boa tarde a você boa tarde a todo mundo que nos acompanha a gente traz agora as informações do nosso portal dia.com o nosso primeiro destaque eliézer diz a respeito de fogos de artifício no município de Teresina e também nos municípios do interior do Estado é que o Supremo Tribunal Federal validou de que os municípios e estados têm autonomia para criarem legislação própria para proibir a utilização de fogos de artifício em eventos públicos e particulares. Em Teresina, desde 2018, uma lei criada na Câmara Municipal da Capital, a época, a vereadora Tereza Brito conseguiu aprovar, juntamente com o vereador Venâncio Cardoso, a aprovação dessa lei que proíbe fogos de artifício em eventos públicos e privados aqui na Capital. Isso porque, aliás, a gente já sabe os prejuízos que esses fogos causam em crianças autistas. Em pessoas com deficiência, animais e também idosos e crianças. Portanto, a partir de agora, estados e municípios podem criar sua própria legislação. Importante lembrar que o estado do Piauí também tem lei que proíbe, no âmbito do território estadual, a utilização desse tipo de material. A informação completa está lá no nosso portal, odia.com. O segundo destaque diz respeito aos atendimentos na maternidade e também no hospital do bairro Promorá, que eles estarão suspensos para a realização de manutenção. O Hospital do Promorá, que está lá na zona sul de Teresina, está com os seus serviços temporariamente suspensos. Isso por conta de manutenção nas instalações hidráulicas das duas unidades. A unidade de pronto atendimento também entra nessa manutenção. As informações completas sobre quando volta, quais serão os serviços que estarão afetados nesses próximos dias, está lá no nosso portal dia.com. Informação com credibilidade na internet, você, você já sabe, www.portaldia.com. Agora mais moderno, mais interativo, mais intuitivo, não deixa de ficar bem informado com a credibilidade, a marca de 70 anos do nosso sistema o dia de comunicação. Aliás, amanhã a gente está de volta.